ser um brinco com essa de ouro. Ó. Meu amigo tá dizendo que isso aqui a mulher perdeu no tapa no pé da orelha. É que aqui eu parei bem na beira de um balneário aqui, que de domingo enche de gente. Alguém perdeu isso aqui, ó. A pedrinha é muito bonita, bem lapidada, ó. Né? Tá parecendo um topázio pelo brilho. Ei, garimpeireta, pai, bate os olhos de longe, tô falando pra você. Olá pessoal, Adriano Pedras Preciosas. Eu fiquei de mostrar o cristalzinho lapidado para vocês e tive meio corrido esses dias, então eu consegui fazer, acho que uns dois ou três só daquele lá. E eu cortei o. E tem outras pedras aqui que eu tava dentro do rio, porque eu dei uma volta lá por cima, tinha uma cachoeira lá e eu achei da onde tava saindo aquelas pedrinhas. Eu tinha achado outra azul, só que escapou, muita correnteza. Outra hora eu vou voltar lá. Então, umas pedras aqui que daqui uns dias eu vou cortar para te mostrar o que que é. Essa ainda tá com os barros. Essa aqui eu cortei. Aí vocês vão ver. Essa aqui é uma opala que eu cortei. Ficou muito legal. Uma opala amarela. Mas ela é amarela com vermelho, com bacana essa opala. Uma opala muito legal. Vocês vão ver aí. Pessoal, quem tá entrando agora, se inscreva no canal do Adriano e vou fazer um videozinho. Olha essa aqui, ó. Essa aqui é feia por fora. Você pega uma pedra e eu vou fazer um vídeo ensinando vocês a achar, identificar. Mas eu dei só uma esmerilhada no rebolo diamantado de um lado ali, ó, para você ver o tanto de faísquinha que tem. Outra hora eu vou mostrar essa pedrinha também, porque nesse vídeo não dá para mostrar tudo que eu achei ali. Essa aqui é outra. Tudo na mesma região. Fazer uns vídeos legal ensinando você a encontrar e identificar. Essa aqui também é uma opala, tipo uma machadinha. Já saído, rolado por natureza já. Você pega, não é igual o cascalho, é diferente. Você, a hora que pega a opala na mão, você já vai ver que não é um cascalho duro assim. Tem umas que é dura, opala de fogo mesmo, dura. Só que você já vê que é uma gema. Cortar aqui uma pedrinha e já não vou demorar muito nesse negócio de lapidação não, e vou chegar ao borrar só para mostrar o que que é. Esse aqui, o cristalzinho, eu já tinha já do começo nele que eu cortei, só deu para aproveitar esse dali e vocês vão ver daqui a pouco lá. Esse aqui é outras pedrinhas que eu tô ajeitando ainda, não, só dei uma lixadinha para começar a entender o que que eu vou fazer com ela, só para limpar, para ver o que que tem dentro, para depois eu lapidar ela, né? Então, as branquinhas. Então, só foi tipo passado um rebolo diamantado mesmo, nem uma lixa diamantada, nem polido não foi isso aí. Outra aqui, isso aqui é uma opala branca, parecendo um cristal, mas é uma opala aqui da região do Amazonas, da Amazonas que a gente fala. Essa aqui, quando tiver também lapidada, eu vou mostrar em outros vídeos para frente, porque ela tá bruta ainda, hein? Foi encontrado lá no mesmo local. Essa aqui já é amarela, que eu cortei daquela do começo ali que eu mostrei para vocês. Já meio filé já. Essa aqui já é bacana essa opala. E tem uma pequena da mesma que sobrou duas partes. Uma eu vou sortear para vocês agora, antes da virada do ano. Essa opala preta. Só que essa opala preta tá em andamento ainda, porque eu gastei ela bastante e por dentro ela não é preta, ela só tem uma sombra preta, daí eu não quero estragar, porque às vezes uma opala dessa aqui pode esconder muita coisa dentro. E eu gastei ela, gastei, e agora começou a aparecer. Mais para frente eu vou mostrar ela lapidada. Começou a aparecer umas coisas azuis nela, verde e outras cores, amarela, várias cores nela, vermelha. Então, daqui uns dias, depois estiver pronta, com o tempo, a hora que eu tiver tempo ali para mexer, daí eu vou mostrar ela pronta para vocês.
Essa eu dei uma polida para olhar mesmo, mas não está pronta aí não. Só para saber o que, que dá para aproveitar nessa opala aí. Porque eu estou achando que essa opala, depois que tirar mais aí meio milímetro dessa casca preta dela aí, vai aparecer muita coisa boa nela ainda aí. Então não é você vai lapidando, cortando, você tem que prestar muita atenção. Eu olho com a lupa, tem uma lupinha de acho que é 30 vezes, aí vai olhando, ela começou a soltar umas faisquinhas ali, ela começou a aparecer umas coisas verdeadas, daí eu falei aí agora tem que ir com calma até... Porque pode ser que seja uma coisa muito rara. Então eu tenho que prestar muita atenção. Olha, eu só deixei assim para mostrar para vocês alguma coisinha, porque tem muita gente que chega e já vai torando, às vezes estraga, corta uma pedra dessa no meio, e tem que ser com muita paciência. Você tem que analisar bem, analisar isso aí, ó. Todas aquelas manchinhas que eu coloquei ali para mostrar para vocês. Aquelas manchinhas ali são cores, porque está apagado, porque começou a aparecer agora. E fora as faisquinhas que ela aparecem ali, né? Tem uma no meio ali, é o flash, no meio. Agora do lado não é o flash. E você olhando aqui, depende da local, ela é meio amarronzada, tem hora que é meio... E começou a aparecer umas cores azuis ali, ó. E aqui já é a opala amarela, daquela que eu cortei. Uou, muito bacana essa opala, ela tem cores dentro. Azul, eu vou dar mais uma polida filé nela. Ela tem cores azul dentro e outras cores, vermelho. Aqui eu coloquei na luz para você ver. Agora eu vou mexer com ela devagarinho para você ver. Olha bem no centro dela como ela vai se mudando, ó. As cores dentro. Ó, o vermelho que vai jogando para um lado para o outro, ó. Coloquei na luz agora. Para você ver a diferença. Olha lá como que ele vai dando uma ilusão de ótica de amarelo com vermelho. Só que ela tem... Eu tenho que gastar mais essa opala, porque ela apareceu umas coisas azuis ali, umas manchinhas mais escuras. São azuis, mas tem que polir mais. Tem que comer mais ela. E aqui já é o cristalzinho azul. Todo mundo estava curioso para ver o cristalzinho azul. Tá aí o danado. E hoje, daqui a pouco, eu vou mostrar também aquela pedrinha que eu achei lá na estrada. Muito bacana. E o cara falou lá, que deu um tapa na orelha. Nada, brincadeira aqui lá. Daí o... alguém abriu a porta do carro e perdeu, porque ele estava completo com tudo aqui lá, com a travinha e tudo. Eu tirei para limpar e o ouro estava tudo torto, tudo amassado. Olha que legal esse cristalzinho, é muito legal porque ele, conforme você mexe com ele, ele dá um azul mais claro, conforme mexe dá um azul, uma sombra escura azul, ó. Muito legal. Ó, nos cantos, ó. Você vai mexendo, dá uma ilusão de ótica muito bacana dos azuis dele. Ele parece com a turmalina paraíba, mas não é. É uma qualidade de cristal mesmo, filé que eu achei ali, que eu nunca tinha visto assim. Já aparecido, mas um azul mais assim de... Você mexer, ele dá um azul escuro no lado, daqui a pouco você vai virando, ele vai dando outro azul pro outro lado. Muito bacana isso aí. E esse aqui eu dei de presente para minha esposa. E daqui uns dias eu vou ter mais, eu vou arrumar desses cristais azul ali e vou lapidar. Porque eu tinha achado outro e eu perdi na correnteza. Eu tava cortando lá com um ponção e segurando com o pé, mas escapava. Esse aqui já é um topázio lapidado, para vocês terem uma comparação com a pedra que eu achei. Esse não foi esse que eu achei. Esse é o topázio, para você ter uma comparação. Um topázio muito lindo, branco, parece demais com os diamantes. Olha as faisquinhas que ele dá. Bacana. Agora esse daqui foi o que eu encontrei.
E eu analisei, fiz todos os testes, só vou fazer um teste agora em juína com ele com ácido para confirmar. Que não é topázio. Ele dá 5,5 quilates. Esse aqui tem tudo para ser um diamante, 5,5 quilates. Porque não é topázio, não é safira. Aí eu fiz todos os testes. O teste mais seguro que eu vou fazer é com ácido. Existe um tipo de ácido que não desgasta o diamante. Ele desgasta qualquer outra pedra, menos o diamante. Muito legal isso aqui. Foi um achado muito bacana. As faísquinhas que ele joga lá no papel. Ó, gente, essa semana agora eu vou fazer mais vídeos. Antes da virada do ano, vou ver se eu faço um sorteio legal para vocês. Muito obrigado por participar aqui do meu canal. Se inscreva. E não se esqueça, gente, de clicar lá no joinha, no gostei. Lasque o dedo no joinha aí pro Adriano. Um abraço para vocês. Até o próximo, gente.